E aí, pessoal do YouTube, sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal Esco. e no vídeo de o teu coração que eu vou trazer aqui uma partida que vem saindo do forno, Anne Shigiri contra Magnus Carlsen, jogada recentemente, tá? Mas essa partida vai nos trazer um conhecimento muito específico de como o Magnus lida com o tema tático. Olha que interessante, muitos jogadores subestimam os temas táticos e nesse vídeo eu quero trazer um ponto de vista sobre a tática que eu aprendi com o Supe num vídeo dele lá no canal do YouTube do SUP, tá? Ele tratou, comentou, né, em algum momento sobre tática de uma forma como eu nunca tinha visto ninguém falar e isso mudou a minha percepção sobre como lidar com tática. Eu tenho certeza que quando tu ouvir o que eu vou trazer nesse vídeo, tu não vai sair desse vídeo vendo tática como tu via antes, tá? E eu vou usar isso no exemplo da partida do Magnus. Agora, Rafael, nem sei direito o que é tático, o que é estratégia, sempre tive essa dúvida. Tática é justamente o ganho material, tá? Então, para separar aqui o que é uma coisa e o que é outra coisa, tática é o ganho de uma peça, ganho de material dentro de uma partida de xadrez, um golpe, onde tem uma sequência de lance que tu ganha material, ou aplica checkmate, ganha a partida ou ganha material. E a estratégia é o caminho, o plano que tu vai utilizar até chegar nesse momento onde realmente tu aplica a tática. Que tu vai ganhar ali ma o material ou a partida, tá? Então a estratégia é o plano que tu usa e a tática é de fato a conversão. Agora, vejam que em um momento desse vídeo aqui eu vou trazer esse ponto de vista que o Sup colocou sobre tática que eu nunca tinha escutado e como o próprio Sup já falou uma vez, ele comenta que sempre que tu aprende alguma coisa no xadrez que vem assim como uma bomba, um conceito que tu não via de uma forma e passou a ver, isso faz com que tu evolua dentro do jogo e é isso que eu quero compartilhar hoje com vocês nesse vídeo. Mas eu aviso, te segura na cadeira, prepara pipocamos a pipoca, vamos à luta, que o xadrez tático sempre será agora. Então pessoal, aqui estamos nós e de brancas vem a Anish Giri contra Magnus Carlsen nesta peleja. O Giri colocou a solidez do peão e mais do que isso, o Giri entra aqui na catalã, vejam lá isso é quase uma provocação. Porque, como vocês sabem, a Catalã é a abertura favorita do Magnus. Agora, o Magnus é que tá enfrentando a favoritinha dele. Bom, vamos ver o que vai seguir. Seguiu o normal, ó lá. Bispo E7, bispo G2, rock'n'roll. E aqui o Magnus não entra. No lance mais jogado que a tomada em C4, ele joga o lance número 2 mais jogado nessa posição, que é C6. Veja lá uma posição bem mais sólida. E claro, o Magnus aqui conhece tudo no detalhe. Ele vai tentar botar problemas pro Guiri. Ele não quer entrar num mar de teorias aqui. Quer chamar o Guiri pro xadrez mesmo. Vejam que isso vai acontecer, porque rapidamente eles vão entrar em posições raras aqui da Catalã. 2 jogou o Guiri, agora B6 é o lance mais jogado. O bispo pode vir botar uma pressão em C4, pode vir pro Vianqueto também. Bispo F4 tá jogado pelo Anish e agora bispo A6 botando aqui pressão em C4, forçando o Guiri a tomar uma decisão. A gente vai já já chegar no momento mais importante e instrutivo dessa partida. Prepara o teu coração. Olha o que foi jogado. O Guiri, claro, tomou em D5, então tomou a decisão e o Magnus tomou de cavalo, que já entra aqui numa posição bem mais rara, tá? Poucas vezes Jogada, essa posição que eles estão, porque agora o bicho está ameaçado, e o Guiri aqui ele prioriza o desenvolvimento. Então ele não quer o par de bicho, ele seguiu desenvolvendo mesmo. Só que agora ele permite essa tomada. O Magnus tomou, alterando aqui a estrutura de peões das brancas no flanco do rei, dobrando, né? O parzinho de peões na coluna F, mas tá ok. Essa posição tá equilibrada, porque as brancas têm compensações por tudo isso, né? Tu pode jogar rei H1 e utilizar essa, essa coluna para tua torre jogar contra o rei das pretas. Então não quer dizer que a falta do peão de G é nocivo para as brancas, tu pode utilizar isso também ao teu favor. Bom, seguiram o normal, ó lá, cavalo D7, o Magnus desenvolvendo, agora a torre de 1 centralizando, a torre C8 fazendo um raio X. Nessa dama, o Guiri trouxe também a última peça pra partir da torre de A. E o Magnus aqui, ele tem que tentar conectar as torres. Eles estão na fase da abertura ainda. Então, na abertura, tu desenvolve as peças, conecta as torres. E o Magnus vai tentar fazer isso. Ele quer ativar essa torre. E ele joga esse plano interessante. Olha, ele ganha um tempo no peão solto na casa de F4. Peça solta sempre será tema tático. O peão tá solto. O Giri tem que defender. E agora o Magnus joga essa ideia super interessante. Estratégica, né? Onde ele manobra a dama para b8 e prepara para trazer a torre de f para casa de d8 onde estava a dama. Então as duas torres ficariam centralizadas e tu quer claro, a longo prazo para as pretas preparar a ruptura do c5 que seria libertadora e completamente, né? Todas as peças começariam a jogar e o Giri vai antevendo isso olha lá. Ele joga a 3 com a idade de b4 para diminuir a força do c5. O Magnus primeiro melhora esse bispo a casa mais ativa e o Giri joga o lance b4 segurando. Com as duas mãos grisentas dele, a casa de c5. Bom, o Magnus finaliza o desenvolvimento dele. Então todas as peças agora estão jogando, as torres centralizadas. O Giri nesse momento ele joga a dama b3, então já saindo do raio x da torre. E agora o Magnus ele consegue fazer o c5. Observem outro ponto importante: peça solta. Sempre é tema tático. A dama está solta na casa de b3. O Magnus vai tentar aproveitar isso. Vejam que o Guiri aqui ele tomou em C5, BC5, as damas podem se encarar daqui a pouco. O Guiri não dá moleza, olha lá, ele joga a torre B1, então ele não deixa nenhuma peça solta, controla a dama dele na casa de B3. E aqui a gente vai chegar no momento mais marcante e importante dessa partida. Que vai falar muito sobre tática e também como o Magnus joga a tática. Olha que interessante, porque aqui o Magnus ele tomou. Em F3, a posição ainda está em equilíbrio. Mas temas táticos já estão acontecendo aqui. Vejam que existe a proposta da troca das damas. O Guiri aqui, ele simplesmente tomou em F3. E agora o Magnus, ele tomou em D4. Esse é o momento mais importante dessa partida. Porque aqui, o Guiri tem vários lances, tá? Segundo as máquinas, o Guiri tem um e apenas um lance para não ficar completamente perdido. Tem temas de peça caindo aqui. Olha que curiosa essa posição. O Guiri. Ele cometeu um erro grave. Vejam que ele gastou um certo tempo no relógio, mas não foi muito, tá? Ele jogou torre toma D4, que é um erro grave aqui, que vai custar a partida para ele. Ele vai perder uma peça nessa posição. Vejam aí nas imagens, o que ele jogou razoavelmente rápido. É o lance torre toma D4, tá? Ele gastou um tempinho. Ele sentiu que tinha algum veneno acontecendo nessa posição. Agora, Rafael, qual era o lance aqui? A gente, a gente vê o golpe, tá? Vejam que, segundo as máquinas, o único lance era trocar as damas. Agora. Provavelmente o Giri claro calculou isso daqui, mas essa linha, ela gera um certo receio, porque vejam que não é tão fácil, porque quando tu toma de cavalo, eu tô agora ameaçando o cavalo e eu tomei o peão de D4, eu tô ganhando um peão aqui. E tu não consegue, é, parece que tu não consegue defender tudo, mas dá para defender por tática. O lance pro Giri aqui seria torre toma D4. Vejam que lance. Porque a ideia é que se tu tomar agora o cavalo em C3, eu posso trocar as torres e recuperar a minha peça tomando em B8. E se tu jogar a torre toma tomar D4 primeiro, depois da retomada, se tu tomar em C3, eu retomo em B8. Olha lá. E claro, tu defende aqui o tema de mate e o material é o mesmo, inclusive um pouquinho melhor. Ainda para as pretas, mas é o um final que dá para empatar. Só que a vantagem é pequenininha, né? Ponto 1, um, isso aqui é nada. Essa posição tá empatada. Agora, vejam que curioso. É uma linha complexa, não é fácil de ver tudo isso que a gente tá vendo. O Guiri aqui, ele tinha 13 minutos no relógio e ele cometeu um erro de cálculo, lá, um erro tático onde ele vai perder uma peça absolutamente inteira. Olha que coisa. E vejam quanto tempo o Magnus gastou no relógio para executar o lance que arrebata a partida, que foi o golpe tático. Torre toma C3. Ele tomou a peça inteira do guirizinho, vejam lá. Agora, o que acontece com a tomada de torre? Surge o tema tático da primeira fileira enfraquecida, vejam lá. E o Magnus viu isso ao toque. Ele bateu o olho e ele viu que o golpe era a Torre Toma C3. Um golpe que o Guiri não tinha visto. Então, como um jogador do alto nível como o Guiri furou um tema tático como esse, né? Onde ele tava perdendo uma peça. E aqui na sequência ele já vai abandonar. Vejam lá. Tu não pode tomar em C3 porque tá caindo a torre. Então, enfraqueceu a primeira fila. E o Guiri ainda tentou o lance Dama Toma B8. Mas depois da retomada aqui, o Guiri abandonou. Essa partida, porque ele perdeu simplesmente uma peça. Absolutamente inteira, né? Porque quando tu tomar aqui, não tem tema de mate nenhum acontecendo. E tu perdeu uma peça na partida. Vejam aí o momento do abandono. Antes de ir foi abaixo. Pois perdeu uma peça em um golpe tático. Onde muitos podem até colocar como razoavelmente simples. E provavelmente é. E esse é o momento mais importante e instrutivo dessa partida. Porque, como eu falei na introdução. O ponto de vista que eu ouvi o Sub falando sobre tática, ele mudou completamente a minha percepção sobre esse fator importante do xadrez. Inclusive, teve um grande mestre famoso que comentou que 90% das partidas de xadrez são decididas na tática. Ou seja, tu não pode não estar de olho em estudar tática para que tu melhore os teus resultados dentro do jogo, tá? Agora, olha que curioso isso daqui, porque o Guiri gastou tempo no relógio aqui, tá? Não foi muito também e cometeu um erro grave. Agora. Olha em quanto tempo o Magnus deu o golpe aqui. Ele tinha 13 minutos e 37, e com 13 minutos e 17, ele já tinha sacrificado a torre em C3, arrebatando aqui, ganhando uma peça. Agora, Rafael, qual foi a frase que o Sup falou que abriu essa tua mente, aí, essa tua mente capivarosa? O Sup falou uma coisa que eu nunca tinha escutado, que tática, tu olha e tu vê. Então, não existe um processo... Lógico, de raciocínio que tu vai ter que passar por ele pra encontrar o lance. Tu olha e tu vê. Então, se tu tá olhando e não tá vendo, então tu tem que treinar isso, fazer mais exercício de tática pra que tu comece, pra que tu passe a ver. Vejam que o Magnus aqui, ele fez exatamente isso. Ele olhou pra essa poção e ele viu. Provavelmente, sem nenhum tipo de processo de raciocínio todo encadeado ali um no outro. Ele simplesmente olhou pra essa poção e falou. Tô ganhando uma peça aqui e jogou. Torre e toma C3. Claro que ele calcula ali, né? Ele vai confirmar isso através do cálculo. Mas o que chamou o olho dele pro lance torre e toma C3? A prática. A prática. Então, ele viu o tema tático. Ele olha. E ele vê. Simples assim. Isso tira um peso completo das tuas costas em relação ao estudo, tá? Porque muita gente acha que tu vai ter que fazer todo um processo ali, lógico, de raciocínio, para que tu possa encontrar um lance como esse torre toma C3. E, na prática mesmo, o jogador simplesmente ele olha e ele executa o golpe. Agora, isso seria a mesma analogia como andar de bicicleta. Vejam esse processo de raciocínio. Quando tu vai aprendendo a andar de bicicleta. Tu não racionaliza o andar de bicicleta. Não é tudo lógico. É uma coisa prática. Como que tu aprende? Tu sobe na bicicleta, cai 10, 15, 20 vezes, até que o um momento tu vai subir na bicicleta e vai sair andando. Então é assim que tu aprende a andar de bicicleta. Tu vai praticando até que tu começa a andar simples assim. Então quando tu já tá andando de bicicleta, não tem todo um processo racional ali para que tu ande, né? Ah, estou caindo mais para a direita, tem que fazer uma compensação do meu peso para esquerda, não. Isso acontece de maneira natural e na tática tem que ser do mesmo modo. Isso que o SUP falou, para mim é uma completa revolução, tá? Sobre como tu vai ver a tática. Por quê? Nas minhas partidas eu já tô colhendo, já tô colhendo resultados desse método, dessa forma de pensar Sobre tática. Então, se eu tô olhando nas minhas partidas e não tô vendo, eu preciso estudar mais tática, fazer mais exercício. Na realidade, é uma coisa que tu vai fazer a vida toda. E é isso que eu tenho feito aí nos últimos tempos. E os meus resultados dentro do Blitz já estão melhorando só por conta da tática. Vejam que interessante. Então, eu queria compartilhar isso daqui com vocês, tá? De como tu vai. Raciocinar ali quando tu estiver jogando o teu jogo. Tu vai utilizar a parte racional para a parte estratégica do jogo, né? Tem um peão isolado, como é que eu vou jogar contra isso? Tem uma coluna aberta, uma torre na sétima. A estratégia tu racionaliza. Agora, a tática não. Tu olha e tu vê. Porque mesmo nas minhas partidas, muitas vezes eu perdia jogos, né? E levava um golpe. Por exemplo, como esse aqui que o Guiri levou. Ah, perdi uma peça. Depois que tu vê o golpe, tu ah, não vi. Ah, não, o cara deu sorte. Olha meu adversário deu sorte. Porque eu não vi. Cara, ah, só ter visto. Agora, a pergunta não é essa, é por que tu não tá vendo? Então tu analisa as tuas partidas, tu vai ver que a maioria delas tá perdendo por algum golpe tático. E a pergunta é: depois que o lance foi jogado, claro que a gente vê. Agora, por que, que a gente não tá vendo antes? E a resposta é: a gente tem que melhorar a tática. Tem que fazer exercício diariamente de tática até o ponto que tu vai bater o olho para a posição e vai ver. Então quando chegar nesse ponto, aí tu já começa a melhorar os teus resultados. Tu não começa a cair nos mesmos golpes se tu caía antes. Agora, isso tira um peso completo das costas. Por quê? Porque se tu não tá vendo, então tu tem que praticar mais. É isso, simples e direto. Para mim, isso é uma revolução da forma como ver temas táticos. E tá no ar. a ah, precisão desta Também não o é terrível. Jogando com uma máquina, próxima de 98, terrível. E claro, aqui a capivarada de Anish Giriola, que nós também estamos tentando nos livrar desse tipo de erro aí, Comenta aí embaixo se já tinha escutado esse ponto de vista sobre tática. Se tu estuda tática, tô curioso para saber se tu gostou do vídeo. E também desse ponto de vista, não esquece de likear. E até os próximos vídeos.